Olha, o Banco Central elevou a taxa básica de juros. O anúncio foi feito agora há pouco. É o primeiro aumento neste governo Lula. Vamos conferir no telão. Nós começamos este ano de 2024, em janeiro, com a taxa Selic em 11,25%. Em março, ela caiu para 10,75%. Depois, ela ficou três meses seguidos em 10,50%, de maio a julho. E agora, em setembro, subiu para 10,75%. Quando a Selic está mais alta, o que a gente pensa, não é verdade? Como é que isso interfere na vida de nós, trabalhadores? Acontece o seguinte, os bancos cobram juros maiores nos empréstimos, nos financiamentos, como no rotativo do cartão, por exemplo. Dá só uma olhada, uma das modalidades de crédito mais usadas no país, o que é uma pena. Nós vamos para hoje nós temos 466,4% ao ano, o que é um absurdo. E com essa alta da Selic, isso pode subir ainda mais, ou seja, tudo fica mais caro. A gente fala de tantos assuntos aqui, a gente protesta com relação a tudo. Ah, não está vendo isso, não está vendo aquilo. E o governo que não faz absolutamente nada para diminuir essa taxa absurda, eu repito, absurda, de quase 500% ao ano. E ela pode subir, gente. É um absurdo isso que está acontecendo. Aliás, a gente vai até Brasília agora porque teve repercussão da decisão do Copom. Quem está lá junto com a gente é a Suane Guerreiro. Não é isso, Suane? Muito boa noite. Explica como é que é um juro desse absurdo. Como é que o brasileiro aguenta pagar um juro tão alto desse? E isso é minha opinião, gente. Eu não sei como é que o governo não faz nada para baixar esses juros de cartão de crédito, principalmente. Uma boa noite para você. Oi César, boa noite a você, a quem nos acompanha. Sem dúvida, é um dos juros mais altos do mundo. Aqui, né, no Palácio do Planalto, essa decisão também não é defendida. O governo federal não defendia esse aumento de juros. O presidente da República, Lula, ele não se posicionou após essa decisão, mas tem feito várias falas defendendo o quê? Que a economia vai bem e que a inflação está controlada. Ainda há pouco, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, falou com jornalistas, disse que não foi surpreendido com a decisão, mas que vai esperar a divulgação da ata do Copom, que deve sair na próxima semana, para comentar a respeito. Ele falou também que vai conversar internamente e também para verificar qual é a previsão de futuro em relação a essa taxa. O Banco Central explicou por meio de nota o seguinte, César, importante, que esse aumento da Selic, da taxa básica de juros, ocorreu devido a um aquecimento da economia e devido ao desemprego que está baixo. Com isso, um número maior de pessoas estão comprando, estão consumindo. E com isso, os preços também podem aumentar devido a essa procura por bens e serviços, fazendo também com que a inflação aumente. E é essa a preocupação do Banco Central para ter elevado a taxa básica de juros, César. Olha só, né? É apenas a minha opinião. Acontece quando os juros estão altos, as pessoas, os investidores, quem tem dinheiro, deixa dinheiro no banco rendendo juro e não faz girar emprego, não faz nenhuma oferta. Quando o juro está baixo, a pessoa, o que a pessoa faz? Como é que ela vai ganhar dinheiro? Ela tem que abrir um negócio, ela tem que fazer alguma coisa para esse dinheiro girar, para ela tentar reverter isso de uma forma melhor. Quando os juros estão muito elevados, é muito mais fácil, muito mais tranquilo. O empresário, principalmente, deixa o dinheiro lá rendendo juro no banco, sem trabalhar, sem fazer nada e sem gerar empregos também. Essa é a minha opinião. Obrigado, Suane. Obrigado pela sua participação junto conosco. Uma ótima noite a você, a todos de Brasília e da região central do nosso país. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.